E aí, meu people, Everton do Pra Onde Ir Agora aqui. E hoje eu estou indo para Brasília de uma forma diferente. Vou viajar acompanhado da minha bebezinha, minha Luna, minha cachorrinha. De avião, a gente vai voar de Latam. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que é viajar de avião com o seu pet. Fica aí que vai ser bem legal. Nossa aventura começa aqui no aeroporto de Congonhas. E a minha primeira dica para vocês é a seguinte: garanta que você já tenha feito a reserva do seu pet pelo telefone da companhia. Eu digo isso porque cada voo tem um limite máximo de pets que podem ir na cabine. Então, para você não correr o risco devido ao seu avião ser menor do que um que você está acostumado a voar ou qualquer coisa do tipo, garanta que a reserva do seu pet já tenha sido feita antes de você embarcar. A segunda dica é a da documentação. Vacinas, vermífugos e principalmente um atestado do seu veterinário dizendo que seu pet está apto a voar, ele vai ser pedido na hora do seu check-in. E a outra coisa é o check-in, que não tem como fazer online, você tem que passar no balcão para conferirem a documentação do seu bicho. É 19h30. Bom, como eu disse para vocês, eu vou levar a Luna com a Latam. E cada companhia, ela tem a sua regra de transporte de cachorrinhos. Como vocês podem ver, a Luna é uma Shih Tzu. Shih Tzu é um cachorro braquiocefálico, é um tipo de cachorro que tem o focinho bem pequenininho, então naturalmente tem mais dificuldade para respirar. Algumas companhias, elas têm algumas restrições para poder levar braquiocefálico. Então a gente precisa sempre consultar a companhia que a gente vai viajar para saber se pode carregar. No caso aqui da Luna, ela pode viajar. Outra coisa que você vai ter que fazer, que é obrigatório, é passar com seu bichinho no veterinário para poder tomar todas as vacinas que precisa tomar e conseguir um atestado do veterinário de que seu bicho está apto a viajar. Depois você vai comprar a caixa de transporte, que é para poder carregar ele lá dentro, como a Luna vai comigo. E aí eu optei por levar uma dessas flexíveis para ficar mais confortável para ela. Então agora a gente vai dar uma voltinha aqui no aeroporto para ela poder fazer xixi, se divertir um pouquinho, ficar o menos tensa possível, que isso é muito importante também, você trabalhar a tensão do cachorro, porque principalmente a minha, ela nunca voou. E aí é só a gente entrar e embarcar. Vamos lá. Antes de entrar na sala de embarque, não se esqueça que você querendo ir no banheiro, é só ir, o seu bicho não. Então sai lá fora, deixa ele passear um pouquinho, cheirar, fazer xixi, o que ele precisar, e aí sim você entra. A passagem pelo raio-x de segurança é bem divertida, mas pode ficar confusa, principalmente se você estiver viajando sozinho. Porque além de colocar todas as suas coisas na bandeja, você tem que passar com seu bicho sem nada no corpo, passar ele na frente e manter segurando ele na mão. Uma coisa muito importante saber é que assim, você que escolhe se seu cachorro, o seu pet, ele vai na área do bagageiro ou se ele vai com você, dependendo do tamanho dele. No caso, a Luna, ela é bem pequenininha, então não teria por que eu despachar minha cachorra, não é? Só que independente de qual seja a sua opção, você vai ter que pagar sim. E se o cachorro for com você, ele não vai sentado numa poltrona, ele vai dentro da caixa de transporte, na frente do seu pé. E para isso, automaticamente, você já é colocado num assento na janela por uma questão de segurança. Outra coisa que eu aprendi nesse voo é que quem viaja com pet não tem embarque preferencial não, viu? Espera na fila como todo mundo. E a regra é clara. Entrou na sala de embarque, gente, seu bicho tem que ficar dentro da caixa de transporte. Evitem qualquer tipo de constrangimento com a segurança. Tô falando isso porque eu, sem saber, soltei a Luna por uns segundos e não demorou nada para aparecer um segurança e me dar uma bronca. Damn! Na hora de entrar no avião, a comissária que dá as boas-vindas me pediu a documentação da Luna. Eu informei que já tinha deixado no balcão do check-in.
Não sei se foi uma falha de comunicação deles, mas foi só explicar que ela me deixou entrar. Acho legal eu falar pra vocês que esse vídeo não tem patrocínio nenhum, então eu tô aqui única e exclusivamente narrando a minha experiência, porque eu quis fazer isso. Primeira etapa concluída, chegamos aqui, a Luna deu um showzinho no começo do voo, porque eu acho que ela ficou irritada com o barulho e começou a chorar. Eu tive que fazer bastante carinho nela, então a dica que eu dou é, se vocês forem trazer, deem alguma coisa para acalmar o cachorro, não para dopar, porque não pode. Mas tenta acalmar ele com alguma coisa, sei lá, um brinquedo, um pano, alguma coisa que ele cheire. Enfim, eu tive que ficar passando a mão nela toda hora. E muitas vezes eu até peguei ela um pouquinho, até a comissária entendeu, porque senão a bichinha ia ficar com muito medo. Mas graças a Deus, no fim das contas, tudo deu certo. E a gente chegou são e salvos, principalmente ela, que era a minha prioridade nessa viagem. Outro item essencial para você que está viajando com seu pet, pelo menos na minha opinião, né, para evitar perrengue, para você poder dar um conforto maior para o bichinho que está viajando com você, é alugar um carro. E foi isso que a gente fez. Saiu do aeroporto, já foi direto para a locadora pegar um carro para poder garantir esse conforto aí para a Luna. Daí, pessoal, é fazer o check-in no seu hotel, garantir que o seu bichinho tá bem, tá confortável, e aí é só aproveitar a viagem. Uma coisa que eu tô procurando fazer também é evitar um pouco multidão e tal, para poder não estressar muito ela, porque igual a Luna é uma cachorra bonitinha, todo mundo quer ficar passando a mão e tal, e as pessoas às vezes não entendem que não é todo cachorro que gosta disso. A minha até gosta, mas às vezes o dono não gosta. Eu não sou obrigada a nada. Que fiquem passando a mão no cachorro, entendeu? Então, você vai para um lugar com multidão e tal, tenta ficar um pouco mais afastado para poder aproveitar um pouco mais com o seu cachorro. E aproveita mesmo, porque eu garanto para vocês, a viagem pode ser muito mais legal só pelo fato do seu mascotinho, melhor amigo ou filho, como eu costumo denominar os meus, tá com você para poder viver essa experiência e você ter essa lembrança com eles. Foi muito gostoso, mas foi bem rápido, porque esse foi mais um dos meus bate-voltas de feriado. Então agora é hora de voltar para São Paulo. O processo do check-in na volta é o mesmo da ida, exceto pelo pagamento da passagem do pet. Eu já deixei tanto a ida quanto a volta pagas em Congonhas, porque inclusive essa taxa só é paga em aeroportos. Você não consegue pagar antes online ou em uma agência. E na volta eu tô viajando sozinho com a Luna. Mais um aprendizado e mais uma aventura. Mas dessa vez eu não esqueci de dar os biscoitinhos que acalmam para poder garantir que ela não fizesse escândalo durante o voo. O que eu levo de lição e quero passar para vocês dessa viagem é que vocês planejem tudo, do começo ao fim, principalmente o bem-estar do seu bichinho. Porque com isso garantido, você pode ter certeza que só vai ter lembranças boas dessa experiência única com o teu pet. Vou ficando por aqui, você sabe, né? Se gostou desse vídeo, me dá aquela força, porque o seu like e você se inscrever me ajudam muito a continuar o conteúdo desse canal. Fala pra mim, pra onde você vai agora?